Oi pessoal, eu sou o RG. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e nos ajude a crescer. Watch out. Enemy spotted. For real this time. Kibirlere kamçaya dayan.
I'm really sorry. Watch out. Enemies ahead. I got supplies. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Watch out! Hello.